mostrar experiências de sucesso na prevenção de doenças e buscar caminhos para intensificar o diagnóstico precoce da AIDS. Uma mostra em Brasília debate as epidemias no país e quem passar por lá vai poder fazer testes rápidos de HIV, hepatites B e C e sífilis. Fazer 4 testes de saúde em apenas 30 minutos. HIV, hepatites B e C e sífilis. Este é o Fique Sabendo, uma campanha do Ministério da Saúde para diagnosticar e prevenir doenças. Eu resolvi fazer o teste porque eu acho que todo profissional de saúde deve fazer. Até porque a gente lida com pessoas e a gente não sabe qual é o paciente que está na frente da gente. Segundo, porque é preciso que a pessoa tenha trabalho com a prevenção, procure realmente saber como é que vai a sua saúde. Eu acho que esse momento é muito importante. A gente tem aí cerca de 630 mil pessoas que vivem com o vírus do HIV no Brasil, mas ainda tem cerca de 250 mil pessoas que vivem com HIV e não sabem. Então, que precisam fazer o teste, precisam buscar orientação para um melhor tratamento e até para o vírus não se replicar. E em Brasília acontece uma exposição sobre experiências bem-sucedidas em prevenção e controle de doenças, onde é possível fazer todos estes testes rápidos. O evento reúne profissionais de saúde de todo o país para compartilhar experiências no controle de doenças. A AIDS, ela não é uma coisa do governo, ela é uma coisa de Estado. O enfrentamento da AIDS, ela transcende quem hoje ocupa um cargo político, seja no Estado, no município ou na União. As pessoas formaram essa rede e essa rede é o que mantém uma política bem sucedida. Com a participação dos movimentos sociais, sempre. Se não tiver a participação da travesti, da prostituta, do usuário de droga, das pessoas aí que são diretamente afetadas e que se encontram em situação de maior vulnerabilidade, você não consegue atingir, de fato, as pessoas que precisam. O jovem, ele é também um elemento que tem que estar sempre exercendo seu protagonismo e colaborando com a gente nessa política de enfrentamento.